Para você, dona de casa prática e moderna, eu estou aqui para apresentar a linha de sobremesas Flashman. Sabe aquela receita deliciosa de pudim de leite, mas que dá um trabalhão para fazer? E aquele quindim da vovó, que só para quebrar os ovos, separar e coar as gemas já era um sufoco? E o brigadeirão, então, que deixa a sua cozinha toda destruída? Isso tudo acabou. Agora, para preparar a sua sobremesa preferida, você só vai precisar de uma tesoura. Sim, a nova linha de sobremesas Flashman é a primeira linha de sobremesas líquida do mercado. Ela vem em embalagens longa-vida, práticas, modernas e inovadoras, nos sabores pudim de leite, brigadeirão e quindim. É ideal para quem não tem muito tempo. Você apenas mistura, enforma, põe no forno e pronto. São produtos deliciosos, muito fáceis de preparar e com gostinho de sobremesa caseira. Ah, e não se esqueça que para dar um toque de chef nos seus doces, você também só vai precisar de uma tesoura para cortar a caixinha de chantilly Flashman. Linha de sobremesas Flashman. Pegou a tesoura, abriu a caixinha, tá pronto.